Buenas, então eu queria me apresentar rapidamente. Meu nome é Herbert, eu sou instrutor do curso de programação para o TradingView através do PineScript, que é a linguagem proprietária da plataforma TradingView, né? E eu queria te pedir 3 minutos para eu te apresentar o que esse curso não é, o que eu não posso te oferecer nesse curso, porque eu tenho certeza que, sabendo que eu não posso te oferecer, muito mais rapidamente você vai poder tomar uma decisão se esse